com o Dr. Tadeu Martins. Hoje nós vamos falar sobre liposcultura ambulatorial. O que é a liposcultura ambulatorial, doutor? Bom, a liposcultura é baseada em retirada de gordura. Sim. E ambulatorial quando ela é feita, quando não há necessidade de hospitalização. Então são procedimentos pequenos. São procedimentos pequenos e sequenciais. Nós podemos fazer um grande procedimento, mas... Em fases. É como uma história em quadrinho, tu vai lendo página por página. Claro. Por exemplo, nós podemos fazer uma liposcultura de papada, meia hora, levanta, vai embora e trabalha. Aí no outro dia nós podemos fazer uma liposcultura dessas gordurinhas assim que tem aqui atrás do braço, bem rapidinho. Dá para fazer um dia seguido do outro. É, ou dois dias, ou uma semana. Como é que funciona a anestesia? Bom, que tipo de anestesia? Essa lipo é chamada de liposcultura tumescente. Tá. É tumescente por quê? Porque previamente a lipo se faz a anestesia com uma solução que tem soro fisiológico, adrenalina, bicarbonato de sódio e anestésico. Tá. Bom, o anestésico tem a finalidade de anestesiar. A adrenalina de expulsar o sangue da região. Então a região onde se está fazendo ali, por exemplo, uma papada, ela fica branquinha. É como se ela fica pálida. Sim. Por quê? Porque a adrenalina fez contrair os vasos e o sangue foi embora dali. O bicarbonato é para não arder, o anestésico, e o soro fisiológico é para fazer a célula crescer de tamanho. Então a célula gordurosa, por um processo chamado de osmose, ela absorve essa solução, e a célula que é pequenininha fica de 10 a 100 vezes maior. Diferença, né? Exatamente. Então tu aumentas. E aí quando tu faz a retirada, aguarda um pouco depois de colocar o anestésico, paciente acordado. Sim, ele fica vendo tudo. Ele fica vendo tudo, a gente faz um pontinho, uma anestesia pontual e um furinho com uma agulha grossa. E por ali entra microcânula. E é retirado com seringa. Então, no momento que se tira, que se passa a cânula que está acoplada numa seringa, faz aquele movimento de vai e vem, com vácuo, o que acontece é que a gordura rompe. Rompe por quê? E rompe facilmente, porque é como um balão. Todas as microcélulas de gordura estão infladas, estão inchadas. Um balão, se tu incha, depois tu só toca dele, ele rompe. Então, quanto mais cheia tiver a célula, mais fácil ela rompe. Claro. Então, nós conseguimos tirar essa gordura daquela região com suavidade, e com o resultado, em função desta preparação prévia da gordura antes de ser retirada, não há produção de hematoma, não fica roxo. Não fica nada roxo. Não fica absolutamente nada. E a pessoa já percebe na hora a diferença? Não, depende, se for assim um... Às vezes já dá para ver na hora, mas no outro dia com certeza. Tá? Por quê? Porque tem todo o soro que está inflado ali, que o soro não sai junto, depois é absorvido pela corrente circulatória. E aí numa semana, 10 dias, nós vamos ter um resultado já. E quais são os lugares que dá para fazer a liposcultura? Dá para fazer em qualquer lugar do corpo, desde que seja pequeno. Braço, essa região. Sim, não é aquela história da pessoa que sabe que tem que emagrecer e faz uma liposcultura, porque a gente vê muito disso. Não é? Pessoas que acham que fazendo uma liposcultura vão emagrecer, exatamente. E depois volta tudo de novo. Não é esse o objetivo. Por exemplo, uma pessoa que tem o joelhinho por dentro, o joelho, que tem uma gordurinha no joelho. Então é um procedimentinho ambulatorial bem, bem pequeno, onde se anestesia só aquele pedacinho, faz esse processo de colocação de todo o líquido e retira com uma microcânula. Isso pode ser feito também no culote, um culote pequeno. Obviamente não vamos fazer isso num culote enorme. Claro.
Chocolate pequeno. Que incomoda. Que incomoda, que está ali, que tem meio litro de cada lado, 250 ml de cada lado, mas que deixa muito feio. Isso aí pode ser retirado desta forma ambulatorial. Nosso paciente, ele, logo após o procedimento, ele pega o seu carro e vai para casa, sozinho, não precisa... Não precisa de acompanhamento, porque ele fica consciente o tempo inteiro. E, via de regra, no outro dia, trabalha. Porque a dor do pós-operatório é minimizada pelo processo de colocação de anestésico na gordura. Claro. Uma coisa é colocar o anestésico na gordura, outra coisa é colocar, fazer cheirar o anestésico, anestesiar o paciente e retirar a gordura crua, por assim dizer, que sai gordura e sangue. Quando tem adrenalina e bicarbonato e soro fisiológico junto, não sai sangue. A gordura sai límpida, é amarelinha. Parece uma... parece um creme, uma manteiga derretida, exatamente, parece uma manteiga. E às vezes tem um filetezinho de soro fisiológico sujo de sangue, que está bem na base do frasco de recolhimento. Pois é, tem pessoas que às vezes carregam recalques por muitos anos, para às vezes um mínimo detalhe que pode ser resolvido de uma forma tão simples. É, uma coisa que eu faço bastante... é mama em homens. O homem que tem ginecomastia, que tem crescida, tem gordura na mama, e tem problema de tirar a camisa. Não tira a camisa. Tu vê, às vezes, um cara na praia, ele usa a camisa sempre. Eu tive um paciente que até fazer a liposcultura das mamas, a esposa nunca tinha, não tinha visto ele sem camiseta. Pois é. Ele mantinha relações sexuais, teve três filhos de camiseta, sempre de camiseta. Depois de tirar aquela gordurinha, resolveu o problema e ficou uma pessoa absolutamente normal. Nem a mulher, nem os filhos. Ele dizia, eu tenho piscina em casa. Então nem sempre... Neste caso, nem sempre é o caso de fazer uma cirurgia plástica. Não, pode nem ser sempre. Feito também. Na maioria das vezes é possível fazer com liposcultura. E tu devolve autoestima para essa pessoa, não é? É, e fica outra. Com outra. Certeza. Este é um problemático, né? Claro. Tem outros que têm a gordura. Não é um problemático ou uma problemática. Sim. Mas eles não gostam daquilo, né? Claro. Não deixa de ser um problema. É, se eu não gosto de alguma coisa no meu corpo, isso é um problema. E isso dá para ser facilmente retirado. Dificilmente um procedimento desse passa de 45 minutos. Então dá para fazer um braço, perna, costas. Isso, papada. Papada. Essa gordurinha aqui. Essa gordurinha, essa aí também dá. Essa aí também dá. Praticamente qualquer joelho. Né? Joelho se faz bastante joelho. É uma boa técnica e as vantagens. Volta imediato ao trabalho, dor minimizada. Se eu tivesse que comparar a dor de uma liposcultura tradicional e da liposcultura tumescente, eu diria que uma dói 2 e outra dói 8 numa escala de 0 a 10. É uma diferença bem grande. Por isso que permite que a pessoa trabalhe imediatamente. O doutor Tadeu falar, a gente fica entusiasmada para querer fazer qualquer coisa. Não, mas tu que não precisa, né? Ah, eu que sei. O que tem por baixo da roupa só a gente sabe. Mas você pode se animar e resolver muitos probleminhas que muitas vezes nos incomodam apenas com uma liposcultura ambulatorial, se essa for a indicação, não é, doutor? Se essa for a indicação, tem que haver indicação, obviamente. É isso aí, nós estamos aqui na Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27, e eu conversei com o Dr. Tadeu Martins.